Começando com a Carmela, eu fiquei um pouco ansiosa, eu queria saber como é que era a realidade, o que era de fato. A gente vê muita coisa na TV, ouve falar, estagiei no Fórum Central, li alguns processos, então a gente faz uma ideia, mas eu queria saber o que, que era, de fato, o contato. Gente, quando eu estava atravessando ali o corredor, eu fiquei emocionada, porque eu pensei, agora são seres humanos que eu vou ter contato, eu vou passar o meu conhecimento, que é o que eu sempre falo. O teu conhecimento, ele serve para quê e para quem? Então, eu vim aqui trazer o meu conhecimento para vocês, eu não vim julgar, não sou juiz. É o que eu faço no meu trabalho lá também. Lá tem muita gente que vem do central fazer lá no postão tratamento dentário, ninguém está lá para julgar ninguém. Eu realmente, eu poderia estar de feriadão, eu não fui para feriadão, não fui para passear, porque eu queria estar aqui, eu não queria estar em nenhum outro lugar do mundo, senão aqui hoje, agora, com vocês. E eu fico feliz, porque eu aprendi, a gente aprende com vocês, respeito, vocês respeitam a gente, vocês conversam com a gente, e também, através do que eu passo, ou do que a Carmela pode passar, ou que a gente, dos filmes, dos livros. Eu só quero uma frase de Gandhi, eu quero finalizar com uma frase de Gandhi. Você tem que ser a mudança que você quer ver no mundo. E eu quero, e eu gostaria realmente que quando a gente saísse daqui, vocês saíssem daqui, vocês realmente mudem. Já estão mudando para melhor. Eu também vou sair daqui uma pessoa melhor. Que nós sejamos mesmo seres humanos, não apenas seres. Obrigada.